eu amo vocês, o vídeo de hoje. Eu vim trazer pra vocês, mostrando um pouco sobre meu material escolar. Já vou logo avisando, não comprei muita coisa. Porque também estudo em escola pública, vou ganhar da prefeitura, né? Então a gente compra só o básico mesmo, pra começar o ano. E também eu não compro muita coisa no começo do ano, entendeu? Eu não compro muita coisa no começo do ano, porque eu sempre perco. Quando precisar de alguma coisa, é só comprar, entendeu? Então, vamos lá pro vídeo. Se vocês querem assistir, roda a vinheta. Concordo que eu estou meio atrasada, né? Aulas começando e eu mostrando material escolar. Meu Deus. Então, gente, começando o vídeo. Eu vou pro oitavo ano, vou fazer oitavo e nono junto. É um projeto que tem na escola, então eu vou fazer oitavo e nono junto. Tô meio nervosa, estou meio nervosa, né? Mas fazer o quê? Não sei como é que vai ser esse projeto, mas comprei o básico, que a prefeitura também vai dar pra gente, né, gente? Então, né, comprei o básico. Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês. Agora vem o cachorro, né? Botei o fone agora porque começou a chover e com certeza a qualidade, pra não piorar a qualidade do vídeo, eu peguei o fone e eu coloquei aqui pra vocês escutarem melhor. Então, gente, começando com o meu material escolar, vou mostrar pra vocês a minha mochila, que eu tô apaixonada por essa mochila, gente, olha que coisa linda, gente. Eu comprei na loja Le Post-it, acho que é isso que se fala. E, gente, eu amei ela porque, tipo, ela tem muito bolso. E eu gosto de mochila assim que tem bastante bolso. O primeiro bolso dela é esse aqui, ó, gente. Que ele é muito grande. Cabe bastante coisa. E tem os... Eita! O segundo bolso dela é esse aqui. Gente, e ele é enorme. Olha isso. É muito grande também. E aqui, atrás dele, ó... Aqui tem mais bolso, aqui ó, um bolso grande também, um bolso muito grande. Também tem esse aqui de cima, tem esse aqui que eu acho que tipo assim, pra colocar moeda, essas coisas, dinheiro. Ó, aqui, tem aqui acho que é pra colocar caneta, essas coisas. E eu achei super legal ele, essa parte da mochila. E o bom dela é que eu achei ela muito resistente, muito. E também esse bolso aqui dela, que também que é muito grande, gente, muito grande. E também eu gosto bastante desse negócio aqui, de tipo, eu coloco caderno aqui dentro, mas tem gente que coloca tablet, notebook. Mas na minha escola não permite, né, isso, nem eu tenho isso, né? Mas tudo bem. Atrás dela também é muito resistente, olha isso. Muito top. Então, gente, eu fiquei apaixonada por essa mochila, achei ela muito linda. Comprei também esse caderno maravilhoso, gente, eu achei ele muito lindo mesmo. E aqui dentro dele tem, começa com os dados pessoais, e aí coloca aqui, entendeu? Achei muito fofinho. E a folha dele é simples, entendeu? E eu gosto de folha assim, pra escrever. Tomara que minhas letras fiquem bonitas, né? Pra combinar com o caderno. Ele é de 10 matérias. E esse aqui também é de 10 matérias que eu comprei. Mais um é de pandinha. Olha que coisa fofa. E também a folha dele é igualzinha ao outro. Tem os dados pessoais aqui. E a folha é igualzinha, entendeu? E eu achei ele super fofo. Eles são de 10 matérias. Apaixonada nos meus cadernos. Gente, comprei esse jogo de canetas aqui da Compact. Então, também comprei esse jogo de canetas, que veio 4 canetas. Veio uma rosa, uma azul, uma lilás e uma abóbora, eu acho. Acho que isso aqui é abóbora. Da Compacto. E essas duas canetas aqui também da Compacto. Eu tinha comprado uma preta, mas não sei se deixei na loja ou não sei onde que tá. Mas, tipo assim, gente, eu gosto muito da Compacto porque fica com a letra, fica mais bonita, fica aquela letra fina. E tomara, né, que esse ano minha letra fica bonita, né? Tem que se esforçar, né, Raíssa? Porque tá complicado. Também comprei esse Lick Paper da Compacto também. Só gosto da Compacto, gente. E eu gosto mais desse de líquido, porque o de líquido fica muito mais melhor do que o de caneta. Gente, o de caneta, não teve um dia que eu comprei o de caneta. Minha filha, quase estraguei o meu caderno todo. E também aquele que é tipo uma borracha.
Também não gosto. Eu só gosto desse de líquido mesmo. Também comprei dois lápis. Lápis bem simples, preto. E é isso, gente. E também comprei esse apontador aqui. Eu acho super legal esses apontadores de depósito. Porque, gente, tipo assim, até ir lá no lixo, apontar o lápis, entendeu? Esse apontador de depósito é maravilhoso. Você só bota ali, aponta e deixa lá. E quando vem, você joga fora. Entendeu? Maravilhoso. Também comprei essa cola bastão. Eu só uso cola bastão, gente, porque aquelas colas de líquido, minha filha, fica aquelas bolotas que fica horrível quando coloca papel, entendeu? Quando vai colar papel, fica horrível, gente. Então, cola bastão é mais prático, entendeu? Que não fica com aquelas bolotinhas, entendeu? Então, eu amo cola bastão. Comprei também esse marca-texto. Esse, essa... É amarelo, né? É amarelo. Comprei esse marca-texto amarelo. E, tipo assim, gente, eu gosto muito de marca-texto. Depois eu compro mais, só pra começar mesmo. E é isso. E também comprei essas quatro borracha. Gente, eu só gosto de borracha, assim, borracha branca. Porque, mano, essas borrachas coloridas não apagam nada, sinceramente, não apagam nada. E ainda estraga o caderno. Então, a branca apaga e fica maravilhoso, entendeu? Apaga tudo. Então, eu gosto muito da branca. Comprei quatro borrachas, três borrachas brancas. E é isso. E chegou a hora de mostrar meu estojo pra vocês. Gente, esse aqui é meu estojo. É muito lindo, né, gente? Eu sei. Esse aqui é meu estojo. Esse aqui é meu estojo do ano passado. Eu usei ano passado. E, tipo assim... Eu falei assim, pô, meu estojo tá novo, tá maravilhoso, então vou usar ele mesmo. E tipo assim, gente, ele tem dois compartimentos, tem esse e tem esse aqui. Então tá super novo, super novo. Só esse aqui, né, que estraga. Porque ano passado eu fui pra escola de unha postiça. Aí minha unha postiça caiu, gente. Aí eu fui colocar, né, com a cola. E estragou tudo. Foi cola pra tudo que é lado. Pra tudo que é lado. Foi cola pra minha calça. Foi cola pra calça dos meus amigos. Gente, só sei que foi cola pra tudo que é lado. E ficou no estojo. Então ficou a marca aqui da cola, gente. Não sei se dá pra ver. Mas, gente, ficou a marca da cola. Mas o estojo tá novo, super novo. Então eu vou usar ele mesmo. E não vai dar em nada. Também eu vou usar meu copo da Starbucks. Que meu time me deu. Eu acho ele super tambor. Vou usar pra escola, porque, tipo assim, vou levar minha aguinha mineral aqui, porque a água tá muito ruim, a água tá com gosto de terra. Vou levar minha água mineral, né? Porque eu não sei como é que tá a água da escola. Vou levar minha água mineral no meu copo da Starbucks. Muito tambor. Então, gente, esse foi o meu material escolar. Espero que vocês tenham gostado de um pouco, né? Que eu comprei pra começar o ano. Então é isso. Um beijão, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixe seu like. E é isso, me segue nas redes sociais. E vai ter vídeo do primeiro dia de aula, então já se inscreve pra você não perder esse vídeo. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau! Yeah, you got that yummy, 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 yummy.